painel sobralense. Que bolão pro Maranhão! Maranhão! Travado pelo Maurício! Isso, por exemplo, que ele fez no jogo contra o Botafogo, onde ele foi o melhor em campo. Boa bola pro Maranhão. Maurício! Talisson. Tá pro Maranhão. Boa antecipação do Maurício. Esse segundo tempo, como terminou o primeiro, no campo de ataque. Bola é rebatida, o Maurício deixa passar, tenta proteger e vai sair pro jogo. O jogo do Corinthians hoje pela Série A. Daniel bate o escanteio, cabeçada do Maurício, defesa do Berna. Mais uma que o Maurício ganha no alto. Subiu muito, hein? Bem o Edson, boa jogada pela esquerda, o cruzamento é bom, tira Maurício de cabeça. Voltou muito mal. Correia, contra-ataque do Fortaleza, contra-ataque do Leão. Chegou Maurício cedendo o escanteio.